de aproveitar e dizer para vocês que a gente veio, hoje eu abri ainda a parte do Face, eu vi algumas pessoas ligadas à academia, ao comércio, dizendo que o prefeito quer fechar o comércio, que o prefeito quer quebrar a cidade. Eu vou dizer para você que eu tenho sangue comerciante. Eu nasci nessa cidade com 9 anos de idade. O meu pai me ensinou a trabalhar com 9 anos de idade. Todo esse ano, tudo que eu pude fazer para conciliar as duas coisas, de proteger o cidadão de Mongaguá e o comércio tentar sobreviver, vocês podem ter certeza que eu fiz o máximo do que eu pude. Com erros, com acertos, mas eu fiz o máximo que eu pude. Então, em nenhum momento, esse prefeito, e vou dizer mais, nenhum outro prefeito quer quebrar comércio nenhum. Porque não é só o comércio que quebra. A arrecadação da prefeitura cai, e não cai as despesas de médico, e não cai as outras coisas, e as pessoas acham que o dinheiro da prefeitura cai do céu. Nós dependemos ali para poder dar uma sequência. E dizer para vocês que mesmo com o sangue comerciante, com o mesmo... E muitas vezes a pessoa, eu sei que está desabafando ali, e eu estou querendo tentar passar para você isso aqui. Que nenhum momento existe da nossa parte, da nossa equipe administrativa, de decisões que nós temos que ter técnicas. E não estou preocupado aqui com o presidente da República, não estou preocupado com o governador, não estou preocupado com ninguém, estou preocupado com quem está na ponta aqui que sofre. Com esse dilema de você não ter vaga. De dizer que jamais nós se preocupamos, tá? De dizer assim, ó, vamos quebrar ali a pessoa porque a gente quer. Mas eu quero dizer para vocês também, para cada um de vocês, que como eu queria hoje, a minha família, a vida inteira foi comércio. Eu sou comerciante desde os meus 9 anos de idade. O meu pai era comerciante e o meu irmão era comerciante. E como eu queria hoje, sair dessa live aqui e poder ouvir do meu pai e do meu irmão assim, eu quebrei, o meu comércio quebrou. Sabe por quê? Porque nós já quebramos. E com a vida, nós conseguimos dar a volta por cima. E eu não vou ouvir deles isso mais. Se quebrou ou não quebrou. Porque, infelizmente, por essa doença, eles perderam a vida. E não existe nada mais precioso do que a vida de cada um de vocês. Mas, principalmente, de quem vocês amam. Jornal está em tudo. Porque a informação está em todo lugar. Jornal está em tudo.